direito, olha a loucura que tá isso aqui, velho. Praia tá super lotada. Pessoal, dá uma sacada aí, ó. O pessoal deixou tudo aqui, ó. As bolsas, mochila, carteira, celular, tudo, ó. Então tudo ali do outro lado dançando, além de sem preocupação nenhuma, cara. E tá vendo? Ninguém mexe, ó. O menino tá buscando alguma coisa ali, ó. E ninguém mexe. Segurança, né, velho? É, gente, esse é o São João da Espanha, na praia e diversão. É, rapaziada, esse é o momento que eles falam que tem que pular as ondas. Você vê que tá todo mundo, ó, indo, todo mundo correndo pra, pra beira da praia. Olha o tanto de gente que tem aqui, velho. É muita gente, cara, muita gente. Eu tô aqui, eu não posso ir lá porque eu tô vigiando minha câmera que tá ali no chão. Tá escuro, mas... Olha lá. O pessoal vai pular as ondas, vamos ver. Olha lá, gente, formigueiro, ó. Olha o tanto de gente, ele ficou vazio essa parte aqui, ó. Esse é o São João da Espanha. Ali tem uma fogueirinha, o rapaz fez uma fogueirinha ali. Falta um minuto. Vai começar agora. Meia-noite. Esperando. Vai começar. Ó. Todo mundo pulando as ondas, olha lá. Bem, a polícia chegou e apagou a fogueira do menino. We'll be right back.
galera, dá uma sacada ali no drone da polícia, mano. Ó a iluminação desse drone, cara, no mar. Porque tá proibido aqui a fogueira, tá? Esse ano foi proibida a fogueira. Então, o PTG tá fazendo fogueira aqui, o menino tá fazendo fogueira aqui. Não é não? Tem muita gente bêbada, velho. Caraca, velho, clareia muito. Tanto de gente, velho. Olha isso, galera. Muita gente, muita, incontável, cara. E aqui tá o mar. E a água tá muito gelada e com muito banho, velho. Só fizeram uma fogueira ali, gente, ó. E a polícia novamente, ó, veio apagar a fogueira. Olha lá. A polícia apagando. Cara, botaram papelão, velho. Yeah.